mesmo em pouco tempo no Rio Grande do Sul, ele tá falando muito bem português, né? É um negócio absurdo, velho. Eu ia comentar isso, mas é o que tu comentou. Porque, cara, tipo assim, as aulas de português do Soares tá um negócio absurdo. Tá, velho, sem sotaque já. Tá falando melhor que a gente? Aham. Uhum. Tá ligado? A gente erra o tempo todo. É verdade. A gente fala nós. Nós. Tá ligado? É. Tá ligado, tá ligado? Não, então... e eu queria também te perguntar, e a torcida, Soares? O que tu tá achando da torcida do Grêmio? É empolgante pra ti? Torcida muito empolgante, sempre disposta, né? Apoiar o time é o que a gente sempre precisa, essa torcida copeira que não para um minuto, né? É isso que o jogador precisa sempre, né? E o carinho da torcida tá... A mil, bom, né? Onde passo, onde vai, a torcida sempre me dando aquele apoio, me abraçando, e eu tô sempre junto. Qual torcida tu acha que é mais calorosa? Do Grêmio ou do Nacional? Do Grêmio. Do Grêmio. Sem dúvida. Ah, que top, mano. Que top. Cara, sensacional, velho. O podcast da torcida do Grêmio, da torcida do Grêmio.